José Reis de Três Corações, Maria Aparecida de Paraguaçu, Gisele e Pedro Dias de Maria da Fé, Jairo Abadi e José Jeremias de São Sebastião do Paraíso, Viviana, João Machado e Concelso de Guaxupé, Alínero de Eloy Mendes, Sebastião de Monte Santo de Minas, Rafael de Cássia, José Lucivando de Sumaré, Luiz Antônio de Carmo do Rio Claro, Neuza de Poços de Caldas, José Roberto e Renilza de Pouso Alegre, Rosali de Araras e Ana Paula de Guaranésia. Parabéns a todos! Super Minas Cap, Centro de Oncologia da Santa Casa de Alfenas, salvando vidas e realizando sonhos!